Olá, eu sou Genilda Borborema e hoje eu vou ensinar a vocês como fazer um lindo presente para sua mãe usando o que você tem em casa. Então, galera, vamos começar. Os ingredientes são 2 caixas de leite vazia, cola branca, uma tesoura de preferência sem ponta, 10 filtros de coador de café usado, 1 metro de viés largo, também pode ser substituído por uma fita de cetim larga, cadarço, 3 metros, fita crepe larga, pincel para cola, bandeja para cola, esponja usada para fazer a limpeza do filtro de café. 2 folhas de papel ofício. Retire o excesso da borda da caixa de leite. Vamos abrir a lateral da caixa, deixando uma aba de 1 centímetro para unir uma com a outra no fundo da mesma. Agora vamos pegar a fita crepe e fixar o fundo para que elas fiquem bem juntinhas. Começa pelo fundo e prende na frente. Reforçando por dentro e por fora. Agora vamos revestir a caixa com a folha de papel ofício. Você também pode pintar com tinta para artesanato branca, para que o rótulo da caixa não fique transparente na hora da aplicação do filtro. Agora vamos montar o filtro, deixando a borda arredondada para destacar na caixa. Vamos colar uma fileira de 4 filtros abertos e limpos com a esponja. Agora com o pincel, aplique a cola na parte estreita do filtro, fazendo a montagem. Feito uma tira com os filtros colados um no outro, você vai posicionar na borda da caixa e vai aplicar em toda a volta. Depois começa com a camada de baixo. Feito isso, reveste também a caixa por dentro com o filtro, também cortado e aplicado. Depois de revestir toda a caixa por dentro e por fora, você aplica a cola na borda da caixa, juntamente com o viés, virando ele dos dois lados, para dentro e para fora. Para fazer a alça da caixa, você faz uma trança com um cadarço de 3 metros, cortando igualmente as pontas e começa a elaborar a trança. Depois aplique a trança feita na frente da caixa, fazendo 2 furos na frente da mesma em cada lado, dando um nó como acabamento. Para finalizar a caixa, agora você usa da sua criatividade. Você pode trabalhar com todo o material que você tem em casa, sobra de fita de cetim, cadarço, alça de bolsa, pérolas, aviamento. Para finalizar a bolsa, você passa a cola diluída com um pouco de água para que a mesma fique impermeabilizada.